pessoal, tudo certo? Eu sou o Denizinho na tela e hoje estamos aqui começando mais um vídeo. Só que hoje o vídeo é diferente porque eu estou a pedido de vocês trazendo aqui Bed Wars, galera. Exatamente, pra quem não sabe, tem um amigo que eu ajudo a gravar, que o nome dele é Edu Coffee. E ele simplesmente grava toda hora Bed Wars, exatamente. E eu já tô começando a pegar o clima, tô começando a pegar o jeito, né? Porque, pra quem não sabe, fazia muito tempo que eu não jogava Bed Wars, tá ligado? E hoje eu decidi, falei, mano, eu vou voltar, quero jogar todo dia esse negócio que eu vou ficar louco, tá ligado? Mas o que acontece, galera? Eu chamei mais três amigos meus aqui pra gente tentar fazer um desafio, porque o Edu Coffee meio que reinventou. Que o nome é o desafio do castelinho, moleque doido. Exatamente o que eu tava falando pra vocês. Castelinho, pra quem não sabe, basicamente isso aqui, ó. Entendeu? Já vou pegar aqui esses aeros rapidamente. Rapaz, que foi, Bonnie, moço? Vou ter que interromper aqui, porque os caras tá atacando. Relaxa, boa. Boa, boa. Ó, o castelinho que eu tô falando pra vocês é basicamente isso aqui, ó. Coloquei ele aqui. Ai. Ai, meu Deus, eu coloquei e caí. Nossa. Bu, dá zero pra ele. Ô, Paulinho, você tá indo pro meio? Eu tava, né? Faz o seguinte, vai pro diamante junto com o Big. O Big tá no diamante e o Stanzinho tá na defesa, né? Isso. Boa. Então vamos continuar assim já, que a gente já vai fazer um negócio certo daquele jeito. Já vou ter que começar a brigar nesse meio aqui, ó, que eu perdi muito tempo, velho. Vai pros dois diamantes? Isso, já liga os dois. Eita, tá... Quatro diamantes aqui já. Sai aqui. Nossa, tá muito frenético aqui no meio, velho. Que isso? Eu tinha jogado esmeralda pra vocês. Eu peguei, eu coloquei no baú, eu acho. Fechou. Eu acho. Ih. Ó. Deixa eu ver. Coloquei. Okay. Ô, Doni, se você quiser, mano, eu tô aqui no diamante e tem ligação pro azul, velho. Então, já nós ataca. Primeiro vamos pegar o Obsidian pra fazer certinho, que a gente só vai poder atacar com o castelinho, tá ligado? Ah. A gente tem que fazer com o desafio. Só pode atacar com o castelinho. Então, primeiro, vamos focar na esmeralda, que daí quando... Vem cá. Ai, já gastou o castelinho. Sai. Toma combim. Nossa, saí com pouca vida aqui, velho. Tô ruim no combo. Tem que voltar a fazer um negócio aqui, velho. Pronto, já tô levando mais duas já, então, Stan. Já dá pra fazer metade do processo dar certo aí. Boa. Ó, o vermelho tá vindo atacar a gente, hein. Eita, vermelhão? Deixa não. Sim, tão vindo com coisa de ferro. Nossa. Nossa, tomou um box aqui. Nossa senhora, matei. Caraca, olha os castelinhos aqui já, fi. Olha os castelinhos. Pronto, toma. Sanzinho, pode colocar aí diamante já. Diamante não, né? Você quer o quê? Espadinha? Ah, espadinha não dá, vou ter que colocar na... Pode botar na forja. Ou haste também, haste é bom pra caramba. Haste, coloquei haste. Olha o vermelho aqui! Ai, nossa, eu tenho que arrumar essa ponte, mano, tô caindo nada a ver ali, velho. Deixa eu ver. Matou aí. Ó, o azul aqui também. Vermelho vindo pelo lado esquerdo, tô chegando. Sai daqui, vermelhete, sai daqui, bom, joguei pra fora. Mas tem outro vermelho ali. Cadê você, o Paulinho? Ai. Tô aqui. Nossa, os vermelhos tá... Não, vamos atacar o vermelho, véi? Deixa eu pegar uns castelos aqui. Na ilha? Ele tava aqui, cuidado. Beleza, peraí, deixa eu fazer o seguinte. Ferrou. Se a gente atacar o vermelho, o azul ataca nós. Fica na defesa, vamos ficar na defesa. Contenção aqui o negócio. Deixa eu pegar mais lã aqui, daquele jeito. Nossa, Stanzinho fazendo a boa aqui, ô Dani. Boa, Stanzinho, boa. Fazendo uma pra Deus ver, né, eu digo. Beleza, seu parceiro, beleza. Brincadeira, mano, brincadeira. Ó, vou lá ir no meio pra pegar mais gema. Gema não, né, esmeralda, sempre confundo. A gente pega esmeralda e a gente fica safe, velho. Ó, vem cá, amarelinho. Vem, amarelinho. Nossa, o amarelo tá com sharpness já, mano. Tá pega. Tá louco, filho. Ai, 17 segundos. Será que eu consigo aguentar 17 segundos aqui? 12. Quer que eu vá aí? Não, tá safe aqui, mano. Tá... Olha, o vermelho vindo. O azul tá sendo atacado. O amarelo tá atacando ele. Nossa, o azul tá vindo aqui, mano. Ah, que o vermelho tá fazendo na ilha deles, véi? Vou ter que pegar um e levar, mano. Peguei um e vou levar mesmo assim, só pra deixar no jeito aqui, ó. Ó, eu vou dropar aqui na ponte aqui, ô Stanzinho. Tá, pega aqui, ó. Tá aqui em cima aqui. Ah, tem um vermelho vindo. Fingi que eu nem vi. Vem não, vermelhão. Eita, pega. Vai matar? Matei, relaxa. Boa. Eu preciso de mais 4 diamantes pra upar o... Tô levando 2, hein. Fechou. Tô trazendo aqui de volta que eu tô quase morrendo. Tô mais 2. Boa, rapaziada. Boa, vamos daquele jeito, mano. Continuar fazendo o negócio do castelinho. Todas as camas estão vivas, então o negócio vai ser tenso. Deixa eu ver, tem alguém aqui no meio? Oi, eu confio, mano. Que legal, hein. Não, nós vai ter que ganhar, velho. Nós vai ter que ganhar. Pela volta do donozinho aqui no... Vem cá, piada. Nossa, não vai ter como, eu tô com pouca vida. Ai, eu tava com pouca vida. Fui com 4 coração, velho. Eu preciso de uma espada nova, mano. Preciso de uma espadinha melhor. Deixa eu pegar aqui já a espadinha daquele jeito.
O ruim é que a gente upa a espada e ela morre e perde, né? Diamante, Desmaiante. Tá ali no chão. Boa. Valeu. Tenta upar, mano, sei lá, uma espada, velho. Pra ficar melhor pra gente, botar sharpness aí. Foi, meu parceiro. Boa, meninão. Vem. Você já tá com coisa de ferro, Doni? Tô sim. Ah, não, então fechou. Que isso, não morre não, filho? Boa, peguei. Ai. Oh, o azul tá indo atacar o vermelho. Tá, eu vou ficar 26 aqui. O azul vai quebrar o vermelho. Deixa eu ter lá. Nossa, ele tá quebrando. Nossa, o amarelo ali também. Nossa, faltou muito, porra. Ai, caramba, fiquei telando o cara ali, tomei um combão aqui, mano. Nossa senhora. Mano, o azul tá fazendo uma proteção gigantérrima aqui. Eu tô vendo esse negócio aí, hein. Ficar trap aqui no nosso negócio, a gente só precisa, mano, fechar a equipe de obsidian e a gente vai pro ataque. Esse vai ser o negócio. Preciso de mais 3 esmeraldas. Boa, destruíram do vermelho. Do vermelho mesmo! Toma aqui, Stan. Nossa. Rapaziada, eu vou precisar de alguém. Vem cá. Nossa senhora, olha isso, mano. O combo desses caras aqui é ridículo, velho. Vai, Stan. Ô, eu vou precisar de alguém aqui no meio, velho. É melhor deixar aqui mesmo. Fica dois, que os caras estão vindo em dois, mano. Ó, tá vindo um ali, Big, do lado direito, esquerdo ali, ó. Amarelinho aqui, ó. Boa. Só faz a contenção que eu tô levando mais um aqui. Ok, protection. Boa, meninão, daquele jeito, ó. Deixa eu colocar mais uma. Caraca, tá benzão no rolê, velho. Boa. Coloquei mais duas esmeraldas aí. Só faltam mais duas pra gente fechar. Obsidia. Ah, vou morrer. Cuidado, tô chegando, Big. Relaxa. É o azulzinho fraquinho ali. No problem. Daqui 7 minutos. Tem uma espada de iron pra quem quiser aqui, hein. Vou Toma deixar aí, aqui, hein. Espada de iron no baú, hein. Sai. Ai, mano, o vermelho veio aqui, que pilantra. Vermelho? É, o vermelho tá vindo no meio, velho. Estão loucos. Eles estão sem câmera e tá indo no meio. Você não conseguiu pegar a esmeralda ainda, não? Não, já matei o vermelho aqui já, rapaz. Boa, menino. Conseguiu pegar a esmeralda aí? O amarelo vai pegar a esmeralda no meio. Ai, nada, tô aqui, rapaz. Cheguei também. Pegou, Big, ele pegou. Acaba com ele. Opa, tem gente aí. Tem gente aí, Stan. Vocês conseguem defender aí? Consegue defender aí? Eu tô olhando aqui. Como ele? Boa! Foi. Tá com todos aí, Big? Volta lá. Peguei duas esmeraldas, tô voltando. Pode voltar, volta lá na veia. Ele tá aqui em algum lugar. Tem mais aí, gente. Vou. Não perde a cama, pelo amor de Deus. Cadê ele? Tô tentando ver se ele tá por cima. Tá aqui, ó. Achou que ele? Pilantra. Ah, ele tá voltando, Vou derrotar esse otário. Nossa, tá com bola de fogo. Cuidado, Stanzinho. Relaxa. Boa, meninão. Quebrou aqui. Nós é ninja, meu parceiro. Boa, meninão. Já vou pegar mais duas esmeraldas aqui só por pegar mesmo. Ai, deu um abate final. Eles perderam a cama. Boa, galera. Então agora a gente tá com obsidian, tá? Isso. Fechou, moleque doido. Vai. Já coloca aí pra gente começar a atacar daquele jeito. Ó, tem uma espada ali, ó, de... Aí, ó. Pisa boa aqui, ó, pra colocar, ó. Boa, meninão. Vem logo. Coloca logo antes que... Cadê? Você colocou, Big, os negócios aí? Ah, você já comprou já, né, Stan? Coloquei aí já, rapaz. Boa, meninão. Aqui, ó. Coloca aqui. Vai, eu vou pegar aqui o castelinho então, hein. Pronto. Fechou. Comprei 3 castelinhos, acho que vai ser o suficiente. Eu vou ter uma errada. Boa, azul tá atacando quebrar, a tela. É só quebrar. Ah, mas fica melhor. Você consegue quebrar aí? Quebra aqui, ó. Aí, ó. Fechou. Boa. Ó, o vermelho tá ali no meio, hein. Boa, coloca aí, vai, coloca aí. Tá tudo certo já? Falta uma, né, Stan? Falta uma, deixa eu guardar. Não, acho que faltou. Já coloquei, já guardei. Já colocou, tá certo aqui. Então? Filho da mãe, cadê que pode vir, amarelinho, pode vir. Tá maluco? Achando que crime é creme, parceiro? Vaza! Nossa, que cara ridículo, mano! Ô, não, onde que a gente tem ligação pra atacar? Quem que é o primeiro? Ó, dá pra gente atacar o azul. E o amarelo. O azul. Então vamos atacar o azul, então. Tô comprando Iron Golem aqui pra nós, hein? Boa, menino. Não, primeiro a gente tem que comprar o castelinho, não comprar Iron Golem, não. Eu vou comprar o Iron Golem e o resto de castelinho, ok? Compra tudo de castelinho. Tem 6 castelinhos aqui no baú, hein, e um Iron Golem. Beleza, vamos lá então, galera, atacar o primeiro? Bora! Tá, eu tô sem picareta nenhuma, então vocês vão ter que quebrar. Eu tô com a picareta. Tá, vocês quebram, então eu vou tancar o negócio. Tem 8 diamantes aqui, mano, ó. Tá. Eu matei. Vai, bora, segue todo mundo aí. Deixa só o Stanzinho defendendo. Vem pra aqui. É, tô indo. Bora. Eles não podem nem ver. Eu vou tancar. Rate 2. Eu e o Big tanca tudo. Beleza, Bigão? E deixa o Paulinho na topeira. Tá, então, eu vou por último, então. Vai. Aqui, eles não tão nem vendo, tô nem vendo. Castelinho vai runfar aqui, meninão. Pera. Ai, meu Deus, ferrou. Ai, cuidado, eles têm aquele pauzinho lá de knockback. Mais castelinho. Vieram em mim, vou morrer. Você tem picareta, Big? Tenho, tô entrando. Tá. Ai, peraí. Nossa, Big.
Nossa senhora, você consegue vir rápido? Eu vou ficar aqui na contença. Tranquilo. Ai, me mataram, dona, tava quase quebrando. Por que? Eu achei que você tinha morrido. Você falou tão em mim. Nossa, mano. Então, é porque eles me esqueceram, entendeu? Nossa. Vai ter cara aqui na ilha. Vamos lá. Cuidado, cuidado. Estão matou. Tranquilo. Boa. Está. Eu tô aqui, rapaziada. Liga. Compra aquele pauzinho de knockback pra você. Sim, sim, é uma boa. Valeu, eu tô aqui, vocês estão voltando? Boa, quem tá aqui? Tô indo. Tá, na hora que vocês falar, já eu vou descer aqui, hein? Tá, calma, deixa eu chegar. Ô, cara, de você, Big, de você. Tranquilo. Ih, tô indo, cair por cima. Matei. Vem, Paulinho, vem, quebra, Paulinho, quebra. Tô indo. Ai, morri. Onde que eu morri? Matei o outro. Ai, meu Deus, eu não vou conseguir tancar. Você tá quebrando, Paulinho? Tá quebrando? Tô quebrando. Ah, velho, chegou o cara, mano. Ah, eu tanquei, mano. Eu consegui tancar vários ali. Ai. Eu vou comprar só aquele machadinha, pauzinho. Só machadinha e a gente já vai. Vamos. Deixa eu só comprar a espada aqui, o castelinho. Mano, nem tô comprando nada, Leodônio. Só tô indo. Ah, eles tão quebrando coisa. Vai precisar de... Espada de picareta de Dima? Não. Vai precisar de... Bloco. Eu tô indo. Espera eu aí. Tô chegante. Caraca, ô, foi muito por pouco, velho. Eu consegui tancar uns três ali, vocês não tem noção. Ó, você tá vendo ali o buraquinho que eu fiz, dona? Quase quebrei, ó. Não vai então? Vamos lá. Vai. Daquele mesmo jeito, hein? O duro que agora eu tô sem maçã. Ah, eu tinha pegado. Joga o castelinho, vai por cima. Pera aí, vou ir subindo mesmo aqui. Vai te bater. Aí. Vamos. Castelinho vai runar agora. Cuidado aí que sempre dá um bugzinho. Fechou. Vai. Boa. Com a tem um cara aqui. Ei, tão quebrando aqui. Tô maluco. Boa. Aqui, mais um. Matei. Você consegue ir, Paulinho? Calma aí que tem um cara que tá me... Nossa, eu buguei aqui. Não tá deixando eu ir. Nossa, bugou eu aqui, calma aí. Tô subindo. Eu tô indo por baixo. Tá. E aí, o que nós vai fazer? Alguém consegue defender lá? Pro Paulinho entrar? Ô, Paulinho, você vai ter que ir por baixo. Não vai por cima. Não, estanta lá. Vai por baixo, Paulinho. Pessoal. Tá, mas tem... Os caras tá jogando... Ah, me mata. Nossa, quase mataram. Eu tô aqui, hein. Os caras tá jogando bola de fogo, mano. Tá, eu tô aqui. Eu vou ir neles, hein, Paulinho. Eu também tô. Você consegue fazer a boa? Sei, não garanto. Tá, está focando eu. Vai. Boa, Paulinho. Boa. Não. Vou tentar te defender. Boa, vai, Paulinho. Vai. Tampa. Ai, meu Deus do céu. Ai, você tá na frente. Ai, meu Deus. Que raio. Caraca, velho, eu não consegui. Foi por pouco. Vai, vamos de novo. A persistência leva a técnica, vamos. Ô, estanta, diamante aqui. Eu vou tentar me fechar lá, Doni. É, isso que é o negócio, velho. Você tem que se fechar lá dentro. É, então, só que os caras entrou dentro do rolê junto. Eu não consegui pular, tipo, rapidamente. Você tem que fazer desse jeito, Paulinho. É, então. Você vai, eu vou ficar de outro lado e você fica de outro e bimba. Oi, eu tinha entrado. Bora de novo. Ah, mano. Você caiu? O cara quebrou a ponte com a bola de fogo. Ah, esse cara tá chato, hein? Tem um monte de diamante aqui. Deixa eu levar tudo pra base. Ó, 8 diamantes aqui, Stanzinho. Vê o que dá pra fazer aí. Fechou. Se quiser upar a Forge, é até bom, porque a gente, nossa Forge tá ruim, né? Toma. Mais 8 diamantes. Tô explodindo tudo, ó. Bora, let's go. Comprar bloco. Eu tô com bloco aqui. Eu não consegui ver, Doni, se eles tinham obsidian, mano, até agora. Será que tem? Eu acho que não, mano. Eles não ficaram... Acho que não tem, não. Parece que é só madeira. É, então, parece que é só madeira, pelo jeito. Boa, Paulinho, boa. Conseguiu? Boa. Cuidado aí. Vai bem na nossa topeirinha. Pera aí, que eu vou colocar já. Vou matar tudo. Matei todos. Vocês não morreram? Tem machadinho, não, Doni? Não tenho nada, mano. Vocês morreram. Boa, Big, tô chegando. Tô aqui dentro. Boa, Big. Quebra tudo aí. Ai, meu Deus, tranquei. Tô chegando, Big. Quebrei! Boa, Bigzão, boa! Deixa eu matar um aqui, boa. Vou matar um. Matei um. Vou eliminar outro aqui. Matei outro. Tô chegando. Pera aí, Bigão. Nice, tem outro, moleque. Tem outro vindo. Outro vindo aonde? Aqui. É o azul? Aham. Deixa eu colocar o castelinho aqui só pra... Nice! Matei. Matou? Nice! Eu joguei no Vlad pra ajudar o Stan. Boa, vai lá, vai lá. Beleza. Também vou, hein. Deixa eu já colocar os negócios daqui no baú. E eu vou... Ah, eu não posso me jogar no Void, mano. Ai, tem um amarelo. Que é isso daqui? Você vai ser o próximo, amarelo. Só falta amarelo. Beleza. E o vermelho. Eu vou me jogar aqui no Void, então, só pra... Deixa eu ver o que ele tinha no baú. Opa, esmeralda. De mamante. Eu vou me jogar, então, no Void e vou voltar aí, rapaziada. Bora que bora. Só tem quem? Um vermelho e os amarelos. Fechou. Dá pra gente fazer a técnica do quê?
de um tentar ir de invisible, velho. É, você vai fazendo o que? Castelinho e o outro passa com invisível. É, verdade. Então, ó, eu tenho aqui, ó, eu vou comprar então, quer ver? Uma poção de visibilidade. Eu vou dar pro Big, que o Big parece que o bichão domina. Toma. Big, tá aqui no... Tá aqui no baú aqui. Eu vou comprar então. Deixa eu já pegar. Só que a gente tem que entrar primeiro que ele, viu, Dano? Porque se ativar a trap, a gente ativa, sim, entendeu? Tá, todo mundo então tá com os negócios do bom aí? Vou só comprar uma espada. Todo mundo. Beleza. Deixa eu já comprar então. Opa! Opa! Cara aqui. A trap ativou. O cara tá aí, o amarelo. Achei. Tá quebrando. Sai. Nossa, peguei na hora. Boa. Nice. Coloca aí já de volta. Agora que eles viram que a gente tem obsidian, hein? Agora ferrou. Ferrou. Deixa eu comprar aqui então uns 5 castelinhos que já tá bom já. Ô, louco, joga esse... Ih, peguei o Iron Golem. Só bora. É, aí, ó. Não, vamos levar com nós. Ou, ah, melhor deixar com o Stan, né? Deixa com o Stan, Stan, é. Stan, tem um Iron Golem no baú aí. Pega a poção de visibilidade no baú também, Big. Só bora. Tem que colocar outra peguei. Trap, hein, ô, Stan. Porque essa aqui foi ativada. Já coloquei. Só bora, então? Tô indo no meio. Tô indo pro meio também, a gente já vai logo... Cara, pro... tá tudo no meio. Então vamos. Eu vou ir lá, viu? É 30 segundos, toma cuidado. Já tô indo, já. Vamos, Dani. Vai, vamos. Boa. Eles estão no meio, então já dá pra sair quebrando já, hein? Combei aqui o menino. Nossa, já era. Só vamos. Ai, o ruim é que não tem caminho aqui. Vem pelo meio aqui mesmo, pelo meio aqui. Nossa, talvez dá até pra não quebrar mesmo. Pô. Vai. Castelinho, só pra arrumar aqui o negócio ali, ó. Nossa, tem um de diamante aqui, velho. Pega o diamante. Tô combando, preciso de ajuda. Boa, moleque. Ai, morri. Eu tava com um coração. Mano, toma. Eu coloquei um castelinho ali só pra tampar a ida pro diamante ali, pra eles não ter pra onde correr. Conseguiram derrotar todos? Não. Falta um. Chegando. Quase matei. Ficou com 3 vidas. Vai lá, Dani. Vai lá. Nossa, duro que eu tô com muito... Toma aqui, ó. Guarda ali, ó, Stan. Dropei tudo aí perto da cama. Ai, corre. Vamos lá. Só não arregaçar, velho. Só terminar com o negócio. E aí vai faltar só o vermelhinho, né? Esse vermelho aí que é o problema, mano. Será que ele tá forte? Ele tá na base dele. Ele fez uma base ali perto da cama. Ah, tem dois amarelos vivos? Como assim? Tem dois amarelos. Tem um aqui que nós vai matar agora. Nossa, ele colocou o Iron Golem. Dois Iron Golem. Nossa. Foco Iron Golem. Boa, matei. Relaxa, Bigão. Nossa senhora. Nossa, ele ficou com 0 de vida. Eu combei ele um monte e ele não morreu. Vamos. Eu não acredito nisso, velho. Vocês não viram o combo que eu dei. Armadura de Jimmy muito forte. O amarelo eliminou o vermelho e eu vou eliminar o amarelo. Vai acabar? Peraí. Vai faltar um. Tô chegando então. Aí, ó, amarelo, deixa eu pegar aquele lá amarelo. Que vocês morreram. Deixa eu pegar o... Tá aqui na ponte, Tony. Aqui na ponte? Deixa eu ver. Tá aqui na ponte. Tá com o Iron Golem. Tô chegando. Que ponte? Na ponte do meio? Ele tá aqui, ó, no meio. Tô chegando. Não vai ter problema. Vem, meninão, vem. Vem no castelinho. Eu vou te matar no castelinho. Mano, essa armadura de Jimmy é muito roubada. Ele tá vindo aqui, ó. Tenta derrubar ele. Ah, ele não vai destruir. Queria, assim, tipo, falar pra ele, mas ele não vai destruir, não. Moça! Ai! Mano, é muito tanque essa armadura de Jimmy, velho. Não dá. Ele ficou com 1 de vida. Relaxa, eu vou combar ele aqui. É agora, chegou o momento. Chegou o grande momento. Vem, fião, vem. Olha, ele tá voltando lá pra ilha dele. Deixa eu ver. Eu vou tentar te dar uma força, hein, Dano. Vou tentar colocar Sharp Protection 2 pra você tancar mais. Quantos que é a armadura? A armadura é 4 esmeralda? Ou é 6? É 6, né? Ave Maria. Eu tô aqui, Dano, se quiser vir. Eu tô chegando, eu acho que nós dois a gente aguenta, velho. Ai, pegou o arco. Ai. Sério? Ai, caramba. Pera aí, mano, vamos fazer o seguinte. Pra gente não fazer feio, eu vou esperar aqui, eu vou ficar com o Fujima. Uhum. Aí a gente ataca ele de boa, tá ligado? Tranquilo. Ó, armadura Protection. Nossa, 2 boa, aí. Boa. Ele não vai vir. Ele tá com maçã lá. Ele tá vindo. Nossa senhora, é a hora. Vem, meninão. Ai, caramba. Vem, menino. Quer que eu vá na frente pra tacar os tiros? Buguei ele no castelinho. Vai. Vamos. Opa, boa, vai na frente. Nossa, esse arco é do poderoso, mano. Boa, Bigzão. Pega ele por aí. Eu pego ele daqui. Não vai ter como ele clicar, não vai ter como. Ah, moleque doido! Olha os donizinhos! Galera, conseguimos a estratégia do castelinho. Funciona 100%. Usei ele de primeira, a gente destruiu todo mundo. Buguei ele aqui no final, ficou louco. E é isso aí, galera. Espero ver vocês amanhã no próximo episódio de Bad Wars. Desafio, é nóis.